Devido a essa baixa cobertura vacinal aqui em Três Lagoas, gente, o Rotary Clube de Três Lagoas também entrou na jogada e iniciou aí uma campanha para aumentar a cobertura vacinal em Três Lagoas. Vai estar indo em campo nas ruas da cidade para divulgar aí a importância da vacinação contra a poliomielite. Vamos acompanhar a reportagem do Flávio Veras. Nos últimos anos, o Brasil não vem alcançando as metas de imunização contra a polio, um perigo, pois segundo o Ministério da Saúde, a doença pode causar a paralisia infantil. Desde a década de 80, o Rotary Club tem um trabalho no mundo para erradicar a doença, que ainda permanece endêmica em três países: Afeganistão, Nigéria e Paquistão. Para que o Brasil não seja inserido nesse triste quadro, ações de conscientização sobre a importância da imunização contra a polio são desenvolvidas pela entidade. Em Três Lagoas, o trabalho é desenvolvido junto à Secretaria Municipal de Saúde. Porém, nos últimos anos, a adesão à campanha está baixa, como explicou a coordenadora da campanha contra a polio do Rotary Costa Leste, Délia Vila Maior Javorca. O Rotary trabalha para erradicar a polio desde 1988. E aqui em Três Lagoas não é diferente, a gente precisa, né, acessar essas crianças, ter acesso às informações também de caderneta vacinal, acompanhar a Secretaria de Saúde nessa vacinação e se colocar à disposição para que essa cobertura vacinal seja atingida no nosso município. A coordenadora da Central de Imunização, Humberta Zambuja, alertou sobre a importância da vacinação, pois em países desenvolvidos já existem casos. O poliovírus selvagem está no mundo, ele está inclusive em países desenvolvidos, como foi o caso de Londres, que foi encontrado, o caso da própria doença nos Estados Unidos, já de um adulto não vacinado. Então, o vírus, ele existe, ele é um ser oportunista, ele precisa de um organismo vivo para ele parasitar. Então, se ele encontrar um suscetível, ou seja, um não vacinado, a doença pode voltar. Então, a gente tem que ter aí realmente uma cobertura vacinal homogênea e uniforme, ou seja, e altas, né? Altas coberturas e uniformes, para que a gente consiga manter o país fora da doença. Então, a gente tem o compromisso de vacinar 95% das nossas crianças. De acordo com a campanha mundial de combate à polio, organizada pelo Rotary, diversas ações serão realizadas neste mês de agosto, no mês de setembro e também em outubro, onde acontece o Dia D de combate à doença. Na agenda de ações está marcado para o próximo sábado, dia 20, um dia dedicado à conscientização e imunização contra a doença na Praça Ramos Tebet e nas unidades básicas de saúde. Já no outro sábado, dia 17, uma panfletagem em bairros com baixa cobertura vacinal acontecerá. No dia 8 de outubro, nova panfletagem em várias regiões da cidade. Por fim, dia 23, será celebrado o Dia Mundial de Combate à Polio pelo Rotary Internacional.